Salve, salve, galerinha! Beleza com vocês? Aqui quem fala é o Brother Vitor. Estamos aqui para mais uma gameplay com o jogo Hellblade Senua's. Isso mesmo, galera. Vamos continuar aqui de onde paramos anteriormente na gameplay anterior. Então, para quem não viu a gameplay anterior, deixarei aí no link aí dessa gameplay logo abaixo. Então, tamo junto. Forte abraço e partiu mais uma gameplay. Quem puder também, deixe seu like maroto no canal, que ajuda muito o nosso trabalho. Se puder, compartilha o vídeo também. Tamo junto e é nóis. Chegamos aí a 1.300 inscritos, mano. Tô muito feliz. É isso aí, buscando crescer a cada dia mais. E tamo junto, mano. Vamos ver pra onde temos que levar Senua. Eu tô gostando bastante desse jogo. O Drut sempre diz que é uma outra rota. Beleza. Vamos procurar essa outra rota então, mano. Será que é por baixo? Esse jogo tem bastante puzzle, cara. Eu tô meio enferrujado em questão de desvendar puzzle. Pra quem não sabe, puzzle é tipo enigmas. Você desvenda do jogo, né? Ali ele falou que sempre é uma outra rota. Então temos que procurar uma outra rota por aqui. Alguma entrada, mano. E tipo, o jogo, ele não tem nenhuma pista, não tem tutorial, não tem HUD, não tem nada. Você tem que se virar. Ó, na nossa cara aqui, a outra rota, né? Como sempre. Beleza, já encontramos, vamos prosseguir. Aqui é bom tu olhar tudo. Porque sempre é um caminho. Vai ter batalha aqui, mano. Vai ter batalha, hein. Olha esse cenário, velho. Na moral. Ó, falei. Caraca, velho. Como assim, mano? De novo. O cara já chegou dando uma espadada em nós. Ai, velho. Não posso morrer não, mano. Vem, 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 vem. Morreu, beleza. Ih, tem outro, velho. Toma já no peito. Desvia, bate, desvia, bate. Desvia, desvia. Bate. Caraca, defendeu. Toma. Toma aí também, toma no peito, ó. Toma. Ai, caceta. Toma. Ai, caramba. Ai, velho. Tem outro ali. Caraca, mano, tem dois contra um. Como assim? Tem um fantasma. Ai, caramba. Tá complicando isso. Ai, mano, ai. Caraca. Eu tenho que prestar atenção nos dois, cara. Ainda bem que o outro tá parado lá. Aí toma você aí, ó. Toma, morre. Cara, o modo de combate desse jogo é muito bacana, cara. Gostei demais. É bem fluido. Morre, filho, toma isso. Caramba, eu apanhei um pouquinho. Eu apanhei um pouco, mano. Eu admito. Tem uma rota aqui pra cima. Deixa eu ver se não tem nenhuma outra aqui. Aqui eu fico meio perdido porque, tipo, dá vontade de procurar itens aqui no jogo, mas não tem itens pra você adquirir, né? Aqui pra baixo não dá pra passar. Tem uma paradinha aqui. The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse. They made his bones into stone, and his flesh into earth, and his blood into the salt sea. They set his skull to be the bowl of the sky, with his brains for clouds. Odin and his brothers caught the sparks flying from Muspel and made them into stars. And to protect the new world from the giants, they used Ymir's great curving eyebrows as walls.
Beleza, galera. Do you know what it's like to leave everything behind? Your home, loved ones, to head deep into the wilds, perhaps never to return. Senua does. Because when darkness speaks, it changes everything. A Senua, ela tomou uma forte queda aí do destino, né? Por isso que ela é assim, meio perturbadinha. Exile makes sense when you realize that you were never really home in the first place. Cara, pra um jogo indie, cara, o jogo tá bonito demais, mano, na moral. E o, esse modo de jogo, assim, essa câmera próxima a ela, eu acho que vai ser o mesmo estilo usado no God of War 4, que não é o 4, é o mais novo que irá lançar, né? Mas acho que é o mesmo estilo de câmera. O que temos para cá? Mais uma bichinha apontando. Ele tá apontando para onde? Para cá? Eu tenho que atravessar ali? Pera aí, calma, muita calma nessa hora. Ó, tem a porta lá pra gente desvendar. E cada vez vai piorando, né? E esse aqui tá apontando para onde? Esse não está apontando para lugar nenhum. Vamos descer aqui primeiro. Vamos olhar tudo. Vamos lá na porta primeiro. A gente nem chegou lá ainda, né? Estamos querendo desvendar o mistério. Eu acho que esse jogo é assim. É puzzle, luta com os monstros. Puzzle, luta com os monstros. É nesse estilo, né? Cara, como que eu vou alinhar isso aqui, mano? Olha quantas peças tem aqui em cima. Eu tenho que abaixar essa ponte aqui, baixar ela. Mas preciso ir primeiro para o outro lado. Eu vou seguir essa estátua aqui, esse esqueleto, cadê ele? Aqui, ó. Ele está apontando para cá. E, mano, essa ponte não estava aqui não, hein? Essa ponte não estava aqui, beleza. Ó, tem mais uma ponte aqui. She wanted to marry Dillian. Beleza. She thought she'd bring the darkness to him too. Mas deixa eu ver aqui. She thought the curse made her tainted. Mais um esqueleto, não tá apontando para lugar nenhum. Eu tenho que subir ali em cima, se não me engano, né? Bom, para cá não dá pra ir. Descer aqui, Senua. Não, Senua não desce. Ela só desce escada, sobe escada. Eu acho que essa ponte aqui só serve mesmo pra gente chegar no, no portal lá mais rápido, né? Então vamos nessa porta aqui.
Tomara que ela abra. Ah, sério, velho. Não deste lado, o outro lado. Eu tenho que escutar as vozes as vozes que ela escuta na cabeça dela, mano. E você jogando de headset, parece que as vozes estão na sua cabeça. Literalmente. Será que eu tenho que descer essa vala aqui, mano? O problema é descer ali, que a cena não desce ali. Muitos símbolos, cara, é muita coisa, muita coisa. Onde que esses estátuas agora não estão apontando pra lugar nenhum, né? A cena, na moral, era pra você descer aqui. Será que eu tenho que subir? Eu acho que eu subo ali e consigo descer, mano, ou não? Vou tentar subir aqui. Com certeza deve ser aqui, não sei, né? Ou não? Não, não tem nenhuma saída aqui. Vamos para mais um puzzle, cara. Esposa aqui é tenso, mano. A ponte estava baixada aqui? Estava baixa? Não sei. Ah, bem, pensei que a cena não ia poder subir ali. Mas aí que tá, mano. Tipo, a gente sobe na parada, mas não tem nada aqui. Ela sobe aqui? Não. Mano, vai ser tenso aqui, hein? Esse puzzle vai ser complicado. A única pista que a gente tinha era essas estátuas que apontavam para a direção, né? Ó, essa aí tá apontando. Não são todas, não. Está apontando para cá, mano. Será que eu tenho que subir ali de novo? Madeirinha aqui, velho, ó. Cara, na moral, essa madeira não tava aqui, velho. Na moral, não é possível que eu não tenha visto essa madeira. Não é possível. Cara, quero saber como que eu vou juntar essas peças, mano. É muitas peças. Como que uma vai conectar na outra? Bom, atravessei, beleza, e agora? Opa, tem uma escada aqui, quase que eu não... Quase que eu deixo passar, né? Vai ser nada fácil, velho. Opa, escadinha. The Ravens. They've gone. No. Half of them have gone. They've gone. Someone's still there. But where? Caraca, velho, uma armadilha, sério. Os corvos sumiram. He's not helping. It's a trick. Quiet. Preciso pensar. In the cold winter woods.
She no longer felt fit for this world. She almost gave in to the darkness. Agora vou ter que descer, pois aqui era uma armadilha. She remembered Dillian's words. She remembered her promise. Era uma armadilha ali, mano. Ué, essa estátua aqui em cima não tava aqui não, velho. Agora eu tenho que subir no outro arco. Se eu tentar subir, ver se por aqui dá pra subir. Ver se eu encontro, ó, vou baixar essa ponte. Jogo aqui, galera, não é pra qualquer um não, cara. Tem que ter raciocínio lógico aqui. Quebra a cabeça aqui, mano. Beleza, eu abaixei aquela ponte. Eu tenho que subir ali em cima, ó. Ali em cima eu tenho que subir. O problema é como. Esse portão aqui, ele não abre, tá trancado por dentro. Eu tenho que dar um jeito de entrar aqui dentro, mano. Deve ter alguma passagem, alguma coisa. Que eu não estou conseguindo ver. Ó. Ah, tem um buraco lá, galera. Olha só. Tem um buraco naquele lado lá, mano. Será que consigo passar por aquele buraco? Pô, na minha... Ah, para com isso, jogo. Na moral. Essa parede não tava assim não, mano. Não tava aberta assim não. Que isso, velho? Eu tô cego. Beleza, entramos. Não ia deixar o portão aberto. Show de bola. Não tem mais nada pra cá. Só aquele buraquinho ali. Será que eu pulo ali? Como que é? Tem a madeira ali, será que eu consigo passar por cima, mano? Bom, ela não pula. Beleza, vamos descer aqui. Esse buraco aqui, vamos passar por aqui primeiro. Eu não sei se é uma saída ou uma entrada pra alguma coisa, pra algum lugar, né? Ó. O que será isso? Os Northmen dizem que você deve sacrificar em ordem para receber. Eles dizem como as runas foram reveladas a Odin, apenas em sacrifício. Ele hung himself do World Tree. And he stabbed himself with a spear, and he dedicated the sacrifice to himself. For 9 nights he hung on the tree without food or drink, and at last he saw the runes below him. He gave a cry and gathered them in his mind and learnt them. The Northmen say you must sacrifice in order to receive. They tell how the runes were revealed to Odin only in sacrifice. He hung himself from the World Tree, and he stabbed himself with a spear, and he dedicated the sacrifice to himself. For 9 nights he hung on the tree without food or drink, and at last he saw the runes below him. He gave a cry and gathered them in his mind and learnt them. Then he fell from the tree. O cara tá falando que o Odin se sacrificou para conseguir algumas coisas. Você tem que se sacrificar, mano. Subir em árvore, sei lá, uma coisa bizarra. Não entendi muito bem, mano. Será que ela sobe aqui? Ô, Senna, sobe aí, Senna. Dá uma de Lara Croft, mano. Nem árvore ela sobe.
Era pra criar uma ponte aqui, ó. Agora estamos em um enigma completamente. Ó, tem a passagem ali. Deixa eu analisar aqui com muita calma de como podemos subir ali, mano. Tem uma escada ali pra subir. Beleza. Por aqui é improvável você conseguir passar pro outro lado. É muito improvável. Muito improvável. Vamos voltar. Deve ter alguma saída ali, mano. Cara, o jogo tem muito puzzle, cara. Nunca vi. Não é possível que esse buraco aqui só tenha essa informação desse maluco que esse cara falando. Era pra ter algum tipo de escada, alguma coisa aqui. Deixa eu olhar com mais calma. Parede, ela não sobe. Bom, pelo meu ver, não tem nada, galera. Tem nada aqui, mano. Vamos voltar. Bom, galerinha, voltamos aqui, mano. É o seguinte, eu acabei de descobrir uma parada bem interessante aqui, olha, presta atenção. Lá naquela ponte lá, ó, tem um vácuo. Lá onde tá aquele fogo ali. Tá sem ponte ali em cima. Não tem como eu passar. Mas se eu passar por esse portal aqui, quer ver, ó. Ó, continua tendo nada, mas vou olhar pelo portal agora, ó. Olha lá, criou uma ponte, galera. Isso mesmo, olha só. Sem ponte, com ponte. Então é essa parada aí que eu descobri, mano. Agora vamos passar por aquela ponte. Demorou a descobrir, mas... enfim, não se preocupe que eu vou tentar editar o máximo o vídeo possível para não ficar muito chato, né? De eu ficar aqui procurando os puzzles. Quando eu descobrir os puzzles, já vou cortar a cena e vou continuar adiante, mano. Então beleza, descobrimos mais um mistério aqui desse jogo. Vamos que vamos. Viu? Através do portal, ó, as paradinhas somem. Então eu tenho que passar por esses portais aqui pra ter o mínimo possível. Ó, sumiram a metade dos corvos. Só restaram alguns só. E são esses poucos corvos que sobraram que eu vou conseguir lá abrir o portal. Assim eu espero. O jogo, ele é complicado a partir do momento que você não consegue entendê-lo. Mas depois que você começa a ter a noção já do jogo, como que ele funciona, não fica tão complicado assim. Beleza, desce por aqui. Tá sem ponte aqui, com certeza eu devo ter que passar pelo portal. Esse aqui é um portal? É. Eu vou olhar pelo portal, ver se a ponte vai surgir. Não surgiu, mano. E por que será? Será que eu tenho que passar ao contrário? Mesmo assim ela não tá surgindo.
Posso passar por aqui, mano. Eu até esqueci dessa tábua. É um jogo que você tem que prestar bastante atenção, cara, em tudo que você faz aqui, por onde você passa, pra você não dar mole e ficar perdido que nem eu. Bom, atravessamos. Temos que subir aonde? Aqui, né? Isso que eu... Ah, não, tem a escada, beleza. Tenha mais uma escada, por favor, isso. Eu acho que agora vai, hein? Caraca. Peraí. Oh, mano, apareceu os corvos de novo, como assim? Isso, desaparecem. Bom, sobrou aqueles corvos ali. E com certeza tá em direção do portal. Mas será que eu vou ativar os corvos embaixo, não em cima? Porque normalmente eu sempre ativei ele em cima. Vamos fazer um teste. Agora complicou. Ah não, beleza. Agora vai, ela. Com muito suor, com muito sacrifício. Está lá o portal aberto. Beleza, galera. Belezinha. Vamos partir então. Pra quem pensar que esse jogo é fácil, mano. Não é não, hein? Não é tão fácil assim não. Tem uns puzzlezinhos bem sinistros. Mas tô começando a entender já o esquema do jogo aqui, sobre os portais, sobre os corvos ali, as peças pra você montar. Tá ficando interessante, eu tô gostando do jogo. Vamos ver o que nos aguarda através daquele portal, mano. Vai ter luta, hein, ou não? Mais um portal ali. Isso aqui é cenário de luta, com certeza. Overcome Valravan's final illusion to face him in his keep. We both see the darkness. We can fight it together. E agora, velho? Como vou fazer aqui? Não tem os corvos? Corvos? Pra você juntar as peças. Tem uma escada aqui. Aqui é um enigma atrás de outro enigma, mano. Deixa eu ver se com o portal. Ah, com o portal consigo enxergar, ó. Fale comigo, Dutch. Tell me a story. Senua, listen. I will tell you the tale of a man called Findon. The Northmen captured Findon's sister, and his father sent him to pay for her release. But they took his gold. Put him in chains and held him for a day and a night without food or water. Then they released him. I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death, and his brother was killed. But he escaped with sorrow in his heart. His father's enemies offered redress for his Com certeza aquele portal lá, ele deve aparecer alguma porta, alguma escada para você subir. Eu não prestei atenção nisso não, mano. Vou ter que subir ali de novo.
and into that fire, Findon made his escape. What was Findon burnt away that day? But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born. Druth, the man that I am now. Bom, não tô ouvindo nenhuma escada não, mano. Findon never set eyes on his dear sister again. I, Druth, have found you, Senua. I wish you could have seen my home before these dark times. Não estou vendo nenhuma escada, nenhum lugar pra gente subir. Voltamos aqui, galera. Enfim, conseguimos desvendar mais um mistério aqui, mais um puzzle aqui do jogo Hellblade. É o seguinte, mano, aquela árvore ali, ó, aparece uma outra em cima, ó. Eu tenho que passar por esse portal aqui. E o problema é o seguinte. Deixa eu ver se consigo por aqui. Ah, é, consigo. Que eu abaixei a ponte, beleza. Você pensa que tá entendendo o jogo. O jogo agora te sacaneia mais uma vez. Mas show de bola, já conseguimos encontrar mais um mistério aqui. Vamos tentar abrir o portal. Vamos lá, cai não, Hellblade. Hellblade não, Senua. Cai não, Senua, calma, calma. Usa suas habilidades de Tomb Raider, Lara Croft. Opa, opa, opa. Muita calma nessa hora. Opa, cai não, cai não. Show. Abriu o portal. Beleza. The gate is open. Open. Coming back for me. Are you still here? Are you too? Where are we? I remember. It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it, and once relief settles in, strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear, deeper, deeper. Dragging you down so far into the void that maybe this time there is no coming back. But there, in the darkness, Senua. And she remembered what he told her. Hear me. Reach out to me. Senua. Take my iron mirror. Look into it. For it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours. Focus! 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 I see you! Caraca, mano, o boss do jogo. O chefão. Ih, é o chefão, hein, galera. Ai, caramba. Que isso, mano? Como assim? Caraca, velho. Eu tô apertando o botão errado pra esquivar, tô apertando bola. Caramba, mano. Caraca, vou morrer, mano. Vence esse bicho. Nossa, da
mãe. Que isso, velho? O cara taca o negócio em você. Caramba. Morri, mano. Caraca, velho. Não faz isso comigo não, jogo. Morte da mãe. Que bicho chato, velho. Eu tô machucado. E via. Morre, filho da mãe. E via isso. Caramba. Ai, cacete, cara. Bora, Senua. Levanta. Bora, Senua. Bora, Senua. Caraca, velho. Que bicho chato, mano. Qual foi? Só posso me defender, mano. Não consigo atacar direito. Tô fraco. Tem sangue, cara. O cara é muito apelão, velho. Só. Cara apelão. Bora, Senua. Ah, mano. Que isso, velho. Já morremos já, mano. Caraca, esse cara é muito apelão. Vamos tentar de novo aqui, galera. Toma. Toma. Morre, filho da mãe. Bora, Senua, é isso? Não morre pra ele, não. Pô, tento desviar, não consigo ainda. O cara me atinge. Foge, foge, vai embora. Vai embora. Ah, vem outro lá, mano. Caraca, é um pior que o outro. Isso é brabo, hein? Olha só. Ou não, né? Acha barro mole isso aí. Morre, filho da mãe, morre. Tá levando uma vida minha já. E vem um atrás. E vem dois agora. Ah, não, tá doido, tá devagar. Ai, caraca, tô fora, filho da mãe. Ai, caramba. Morre. Os caras são. Os bichos são apelões, cara. Morre. Isso. Ah, morreu não? Enfim, cara. Ah, não. Voltou. Caraca, o bicho não morre, não. Caraca, duas. Cara, pelão, cara. Ah, mano. Ah, velho, faz isso comigo não. Bora, Senua, levanta. Levanta, Senua, é isso? Tá fraca, cara. Ela não tá conseguindo nem bater direito. Olha só. Fora, pelão. Morre. Caramba.
Que bicho apelão, cara. Morre. Morre, filho da mãe. Morre, filho da mãe. Morre, filho da mãe. Ai, filho, desvia. Agora, Senua, confio em você. Confio em você, Senua. Confio em você, Senua. Bora, chuta as vozes. Tá te dando apoio moral. Ai, caramba. Bora, Senua. Bora, Senua. Você consegue. Mata ele. Fugiu. Ah, vem chamar os soldados dele, mano. Aí é apelado demais, cara. Não tô chegando nada. E tomar cuidado com o outro lá. Caramba. Tá tenso aqui a batalha, hein? Ai, caramba, esqueci de desviar de novo. Cara, três agora, velho. Bora, Senua, calma. É bom que eles gritam, dá pra me saber. Morre. É, cara, é muito chato esse cara. Ah, morre, filho da mãe. Caraca, velho. Até que enfim. Falta um. Morreu, agora vem um apelão lá. Ai, caramba. Ih, virou. Como assim? Virou fantasma, velho. E agora? Como eu vou derrotar ele? Vou derrotar esse cara. Como é que é isso? Tive um poder? Calma, Senua, desvia. E de novo, cara. Aí não, calma, Senua. Muita calma nessa hora. Agora, mano. Tem que fugir dele, cara. Eu nem sei como que eu fiz aquilo pra ele aparecer. Calma. Ah, consegui. Aqui, mano. Vixe, apelou esse cara. Ah, mano, sempre a última me pega. Morre. Morre, filho da mãe. Calma, calma. Eu tenho que me afastar dele. Calma. Agora sim, pô. Vem cá, vem, vem. Caraca. Bate nele, bate, bate, Senua. Deixa eu ver, Senua. Bora, Senua. Vamos ganhar ele.
Ah, de novo, cara. Bora, cena. Ah, de novo. Mano, ele é muito apelão, tá no nome, não. Que bicho é esse, cara? Olha só. O cara não morre. Calma, calma. Muita calma nessa hora. Opa, agora sim. Toma, toma. Morre, até que enfim, galera. Conseguimos vencer ele. Caramba, velho. Na moral, que cara apelão esse. Bora lá, cena. Isso, dá chutão na cara. Isso, come na espadada. Que lindeza, mano. Que lindeza. Isso aí, sem piedade. Mark of Valravn, one of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye. With every battle, the darkness grows stronger. Every victory, bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it? In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillian's soul. I'm coming. Beleza, galera, então é isso aí, vamos ficar por aqui hoje. Eu acho que chegamos numa etapa do game muito legal, matamos nosso primeiro chefe aqui do jogo. Então espero que vocês tenham gostado da gameplay. Se gostaram, já deixe seu like maroto no canal, deixe seu comentário também que você achou, se puder compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Tamo junto, forte abraço, e a nós, galera, muito obrigado pela audiência de vocês são nota 10. Tamo junto e até a próxima gameplay.